Excelentíssimo senhor ministro presidente Luiz Fux, excelentíssima senhora ministra relatora Carmen Lúcia, na pessoa de quem eu saúdo todos os demais ministros e ministras, o douto representante do Ministério Público, eu ocupo novamente essa tribuna para falar em nome da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, a PIB, e quero, em rápidas palavras, trazer a voz dos povos indígenas nessa DPF 760. Esta Suprema Corte, mais uma vez, é chamada a cumprir o seu papel de guardião da Constituição. Quando estamos diante de violações flagrantes a preceitos fundamentais que impactam diretamente a sociedade brasileira, acreditamos e confiamos nesta Corte Constitucional para invocar a força normativa da Constituição e não permitir retrocessos de direitos. Os povos indígenas estão sendo atores ativos no sistema de justiça em todas as suas instâncias para lutar em defesa dos direitos indígenas reconhecidos na Carta Constitucional de 88. A DPF 760 é uma iniciativa necessária por parte de segmentos da sociedade civil em defesa de um dos biomas que é a nossa morada, a Amazônia. Ainda que a floresta não seja a morada de todos os brasileiros, um dado é certo: sem ela não há vida na terra como a conhecemos hoje. E isso impacta todos os brasileiros, sem exceção. Temos destacado com frequência, aqui e na comunidade internacional, que os povos indígenas e seus territórios são agentes indispensáveis para a solução da crise climática. Nossa existência é parte da vida e parte da solução nessa manutenção. Exemplo disso é que entre os anos de 2004 a 2012, tivemos o melhor índice de redução de desmatamento. Chegamos a 83%. Também foi nesse mesmo período que nós tivemos 100 terras indígenas demarcadas. As terras indígenas e as unidades de conservação são bens da União que funcionam como barreiras territoriais contra o desmatamento. São essas áreas de segurança climática que, ao serem efetivamente protegidas, garantem de forma significativa que o Brasil cumpra com as metas assumidas diante da comunidade internacional. O compromisso normativo e ético para combater as mudanças climáticas é uma tarefa de responsabilidade global. O Brasil pode voltar a ser exemplo para o mundo na execução efetiva da política pública de proteção socioambiental. O Plano de Ação para a Prevenção e Controle do Desmatamento na Amazônia Legal, o PPCDAM, foi a maior e mais eficiente política pública de Estado para a redução de desmatamento. O que está em risco é a defesa do patrimônio público, como as terras indígenas e as unidades de conservação. É a sobrevivência das matas, dos rios, da nossa morada, das terras indígenas. É o direito à vida do artigo 5º, o direito à saúde do artigo 196, o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado do 225, a dignidade para a geração que virão depois de nós no 227 e também o direito originário dos povos indígenas do 231 da Constituição. O futuro já chegou. E por quanto tempo permaneceremos nele? Os povos indígenas alertam cotidianamente que não se come moeda. É preciso que a floresta amazônica esteja em pé, para que nós também estejamos junto com ela. Se ela queima, São Paulo arde junto em seca. E o dia pode até virar noite, como testemunhamos há pouco tempo. Sem a Amazônia legal, não há povos indígenas isolados. O Brasil reconhece atualmente o registro de 114 povos isolados e de recente contato. Entre eles, apenas um povo, o Avacanoeiro, está fora da Amazônia legal. Todos os outros estão em território amazônico. A terra indígena Vale do Javari, localizada no extremo oeste do estado do Amazonas, possui a maior concentração de povos indígenas do mundo. O abandono de políticas públicas de Estado, como o PPCDAM, os colocam sob risco iminente de extermínio, fazendo com que povos e culturas desapareçam da terra.
para os povos indígenas isolados, o tipping point já foi alcançado. O chamado ponto de não retorno aniquila as condições de vida em um ambiente antes ecologicamente equilibrado. Sem o compromisso normativo, ético, responsável das instituições públicas com o combate às mudanças climáticas, a sociedade brasileira vivenciará esse estado permanente de vulnerabilidade. Para concluir, invoco as palavras do líder Yanomami, Davi Kopenawa, que em seu livro intitulado A Queda do Céu, nos alerta, abre aspas, a floresta está viva, só vai morrer se os brancos insistirem em destruí-la. Se conseguirem, os rios vão desaparecer debaixo da terra, o chão vai se desfazer, as árvores vão murchar e as pedras rachar no calor. A terra ressecada ficará vazia e silenciosa. Os espíritos chapiri, que descem das montanhas para brincar na floresta em nossos espelhos, fugirão para muito longe. Seus pais, os xamãs, não poderão mais chamá-los e fazê-los dançar para nos proteger. Não serão capazes de espantar as fumaças das epidemias que nos devoram. Não conseguirão mais conter os seres maléficos que transformarão a floresta num caos. Então morreremos, um atrás dos outros, tanto os brancos quanto nós, indígenas. Quando não houver mais nenhum deles vivo para sustentar o céu, ele vai desabar. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Luiz Henrique Aloy. Agora...